É dois motivos que eu pensava. Um, que eu considerava que tem suficiente espaço dentro do sistema, que não está um valor standard para vir com um straf minimum, de tipo de delito, assim que qualquer delito, em dois lugares, onde funciona o nosso sistema penal, tá, para dar um sinal preventivo, para prevenir, que no futuro outra pessoa por considerar de cometer tipo de delito aqui.